Boa noite para todos. Inicio agradecendo a presença de todos aqui nessa 15ª festa do famoso já Baile de Branco. Como tudo que eu faço na vida, nós temos a participação de pessoas, porque eu não sou apenas um empresário, mas antes de empresário eu sou político. E o político tem que estar sempre relacionado com pessoas que podem participar da vida pública e estar sempre ligado ao projeto de alguém. E graças a Deus, na minha vida, nesses 8 diplomas, 2 de vereador, 2 de deputado, 4 de prefeitos, eu sempre tive a contribuição, a participação de pessoas amigas. Eu relacionei aqui umas 5 ou 6 que têm participado dessas minhas campanhas. Um participa numa eleição, o outro participa na outra eleição, mas estão sempre participando dessas minhas campanhas. Eu vou citar no nome, são 6 ou 8, mais ou menos, pediria que ficasse em pé, que as pessoas não aplaudissem, e quando eu chamasse o último, então, aí nós aplaudiríamos a todos juntos, tá ok? Então eu peço, para ficar em pé, começando, pelo empresário Valmir Porto, da Leal Porto, ficar em pé. José Américo da Procede, fica em pé, faz favor. Afonso Brecha da Branca. Josemo e André do Grupo Mil. Aristeu Campanati do Mercado Supermercado Vitória. Zuca Beranger. José Carlos da Carpaile. E Osanã Almeida, meu amigo de 3 décadas, que pela primeira vez vem a uma festa nossa. Então, essas pessoas que eu pedi que ficassem em pé, são pessoas que colaboram sempre comigo, pedindo voto, me ajudando, me orientando e me fazendo esse político forte, vibrante, que eu costumo ser em todas as minhas jornadas. Eu pediria então a todos os meus amigos aqui, convidados, presentes, que nós aplaudíssemos esses homens. Obrigado, obrigado, obrigado. Podem sentar, obrigado. Muito obrigado. Registro ainda a presença dos nossos vereadores, pediria que ficasse em pé também, Marcelo Correia, Emanuel... As palmas ao final. Emanuel Fernandes, Fred, as palmas ao final. Fred, Jefferson Vidal, Alfredo Gonçalves, Silas Bento, nosso vice-prefeito, Fabinho, Zé Ricardo e um outro que eu tenha aí esquecido de mencionar aqui agora, que também fique em pé, e pediria a vocês que nós aplaudíssemos nossos vereadores. E Braz, enfermeiro também, pediria que ficasse em pé para receber aplausos. Vanderlei Bento, que chegou depois também. Também se sintam aplaudidos. Bom, o Baile de Branco. Falta quem? Rodolfo de Rui. Não, mas eu coloquei, se alguém não foi citado, que considere-se presente à nossa festa e aplaudido pelos nossos visitantes e amigos. O Baile de Branco, ele foi criado por mim porque eu sou um entusiasta pela família. Eu acredito que se nós tivermos a família como alicerce, todo o resto se supera. Todo o resto, nada
de ruim acontecerá se a família estiver à frente de qualquer situação. E esse baile de branco, ele foi criado por mim quando da Lagos TV, eu era o presidente de honra da televisão, e eu queria colocar para a sociedade cabofrense que se nós investíssemos na família, essa sociedade seria menos injusta, seria mais feliz, menos problemas nos lares, mais solidez nos casamentos. E assim esse baile foi acontecendo. No início, nos dois, três primeiros, algumas pessoas vinham com uma roupa diferente e era barrado, era impedido de entrar, porque o objetivo era que todos estivessem vestidos de branco pela paz da família. E depois, com o decorrer do tempo, as pessoas foram aprendendo e nós não tivemos mais esse problema do impedimento de alguma pessoa não poder entrar. Já chegou gente aqui de bermuda, de calça amarela, calça vermelha, e ficou lá do lado de fora esperando a esposa sair. E às vezes nem entrou, porque para não deixar a esposa sozinha aqui perto dos outros maridos das outras mulheres. Então foi assim que aconteceu. Mas nós educamos e hoje nós temos a alegria de ver todos aqui bonitos e não temos mais esse trabalho. Eu sou prefeito de Cabo Frio pela quarta vez. Que alegria poder representar a minha população, poder realizar meus sonhos, o idealista Alair, o vibrante Alair, voltar a governar essa terra, terra que eu amo, como todos vocês amam, terra abençoada com essas belezas que Deus nos permitiu viver dentro delas, vivermos dela, nos criarmos dela, nos alimentarmos dela, e que às vezes os homens que governam, ainda que incrédulos da importância dessa beleza, ainda que não a proteja, ainda que não a conserve, ainda que deixem as pessoas destruí-la, mas ela é tão vibrante, tão forte, que os homens acabam sendo pequenos diante da grandiosidade do que Deus nos deu, que foram esses morros, essas areias, essas águas azuis, essas praias maravilhosas que nós temos. Isso, cada dia que passa na minha vida, é um estímulo para que eu continue sendo assim, exatamente assim, um protetor, um defensor, um brigão na defesa da nossa terra. Essa eleição agora, alguns estiveram aqui quinta-feira e me viram aqui falar sobre essa minha vontade de realizar e sobre a dificuldade que eu tive para ser prefeito agora, mas eu consegui romper todo aquele cerco e com a ajuda de Deus, porque sem Ele eu não teria conseguido, porque os homens que me ajudaram, os homens que trabalham, os homens que colaboram, os homens que pedem voto, são todos orientados por Ele. Então, se não fosse Ele, eu não estaria aqui agora, não estaria comemorando mais um Natal, alegria de poder estar aqui com os senhores, vivendo esse momento lindo, como diz Roberto Carlos. A minha caminhada foi tão difícil que nesse momento comemorar com o baile de branco com vocês é motivo de alegria muito grande, porque eu enfrentei poderosos, enfrentei uma justiça que me prejudicou, enfrentei as máquinas e ganhei a eleição e me tornei prefeito pela quarta vez. Eu disse aqui na quarta-feira, na terça-feira, hoje é sábado, na quinta-feira, que se não fosse Deus, eu não teria vencido essa eleição. Porque, como diz um louvor que é muito cantado, e eu coloquei aqui, que nesse louvor se fala o seguinte: sempre o inimigo coloca um ponto final, mas Deus, quando te faz a promessa, Ele tira aquele ponto, coloca uma vírgula e você prossegue. E a minha vida foi assim.
Saí lá do Rio, quantas vezes já prefeito, liguei para os meus amigos, já sou prefeito, ganhei agora. E quando chegava na praia para comemorar, os adversários conseguiam me eliminar. Era o inimigo colocando um ponto final no meu sonho, mas que não prossegui, mas que prosseguia, porque Deus colocava sempre uma vírgula e eu prosseguia. Que alegria você poder, como filho de Deus, como todos nós somos, enfrentar esses poderosos, substituindo os pontos finais pelas vírgulas, permitindo que se leia novos textos, que se crie novas histórias, que se alimente novos projetos, que alicerce novos sonhos, e você vai rompendo, e um dia você consegue receber a sua promessa, o seu sonho, no meu caso, receber a Prefeitura de Cabo Frio. Eu quero dizer para vocês, todos vocês, que eu estou voltando agora a ser prefeito com uma vontade muito grande de fazer um grande trabalho na nossa terra, de ser zeloso, de procurar ser competente, de procurar ser honesto, de fazer o melhor pelos nossos filhos, pelas nossas famílias. Vocês viram aqui na quinta-feira os filmes das mazelas da nossa sociedade, das famílias que dormem todos juntos, pai com filhas de 13, 15 anos, pessoas que não têm banheiros, que defecam numa lata, joga aquele saco plástico no quintal que os filhos pisam. Uma indignidade tremenda. E esse momento em que nós vamos governar Cabo Frio, nós vamos ter como meta diminuir essa desigualdade, levar a dignidade para esses lares. Nós somos capazes disso. Nós temos companheiros querendo fazer isso. Nós queremos aplicar com dignidade o dinheiro do nosso povo. Somos uma cidade rica. Não precisamos ficar de pires nas mãos, nem governo federal, nem estadual. Somos ricos e prontos para resolver os nossos problemas. E eu quero dizer a vocês que para se resolver problemas é preciso vontade, eu tenho. É preciso ter amor à terra, eu tenho. É preciso ter um orçamento poderoso, nós temos. Então, o que falta? O que vai faltar? Se nós somos trabalhadores, nós somos dignos porque queremos levar dignidade para as pessoas. Então, o que poderá atrapalhar a nossa trajetória? Nada. Aqueles que estão aqui, que vão ser assessores, secretários, já ouviram de mim quinta-feira que eu não vou aceitar qualquer posição que venha contrariar o nosso projeto político. Todos terão que ler na minha cartilha, porque quem não estiver lendo nessa cartilha ficará fora do meu secretário, do meu secretariado, da minha assessoria, porque nessa assessoria, nesse secretariado, terá que ser homens voltados para fazer o melhor pela terra cabofriense, pela nossa terra. Eu queria convidar, vou continuar falando, já vou acabar já mesmo, os meus filhos, nora, genro, netos, todos para poder ficar comigo aqui na frente. Mas eu podem vir vindo quando eu vou falando. Mas eu quero dizer a vocês que esse Natal é um Natal que para minha família acontece diferente, porque nós lutamos 8 anos, 8 anos, não foram 8 dias. 8 anos nós lutamos para chegarmos a prefeito de Cabo Frio. Eu acho que os netos devem estar perambulando por aí. Cadê os netos? Mas então foram 8 anos, gente. Que loucura, que luta. Querendo ser prefeito pela quarta vez de Cabo Frio, e conseguimos. E a minha família foi que me motivou para trabalhar, para ganhar essa eleição. Ela está incompleta, porque nós estamos com a Zete está gripada, a Andréia está doente, então hoje nós estamos aí com a no ano passado era um monte de gente. Hoje está incompleta hoje. Mas eles representam os ausentes. Então eu quero mais um aí. Mas eu quero dizer para vocês que é uma alegria muito grande poder fazer o baile da família, poder trazer a sociedade para essa convivência aqui, para fortalecer esse elo tão importante na vida de todos nós.
Então eu agradeço a todos aqui pela presença aqui essa noite. Quero dizer que esse conjunto de músicas... Cadê o Alair? Cadê o Alair? Alair Corrêa, cadê o Alair Corrêa? Vem cá, Alair. Vem cá, Alair. Vem cá, Alair. Foi o Claudemir, não está presente. Eu e Alair, Alair Corrêa, Alair Corrêa, Alair Corrêa. Que escolhemos essas músicas. Está aí o Marcelo, aí nosso vereador. Está aí essa minha garotada, meu genro, Sávio, meu genro Elton, minha filha Camila, minha filha Carolina, Daiane, minha nora, minha netinha Andressa, está ali Gabi, Toninho e Ulisses. A esposa de Ulisses foi operada, não pôde estar presente. Já casou também. Já tem filho também. Então eu tenho uma filha chamada Milena, Mirella, de 1 ano. Muito bonita. Então eu quero dizer para vocês o seguinte: essa é minha família. Aqui estão as famílias da nossa terra, todos juntos. Ano que vem, nós queremos fazer o melhor pela nossa terra, o mais bonito possível. Gente, nós temos uma riqueza em Cabo Frio, que é a nossa arrecadação. Então, se todos estiverem atentos, participando, ainda que não seja do governo, ajudando, a gente pode mudar essa situação que está em Cabo Frio hoje, desse estado falimentar, essa tristeza que está aí. Nós podemos, nós temos condições para isso. É só trabalharmos, nos dedicarmos a cada momento. Isto vai acontecer. Cabo Frio vai dar um pulo na qualidade de vida, vai agora crescer. Alguém um dia falou o seguinte, Alair, aliás, mais de um, profetizando, Alair, você vai ser um prefeito que vai ter tanto dinheiro para administrar que vai ser uma coisa louca. Mais de um. Está por vir, dentro de pouco tempo, se Deus quiser, mais 100 milhões para Cabo Frio, mais 10 milhões por mês. E falei para Toninho hoje, se isso acontecer, eu acho que eu que já estou rendendo todas as homenagens a ele, essa cidade vai ter que fazer um dia de jejum para agradecer, porque se isto acontecer, se esse dinheiro realmente entrar como está, como é possível acontecer, entrar, nós temos que agradecer muito a ele, porque profetizaram, você vai ter muito dinheiro para administrar Cabo Frio, não vai faltar dinheiro. Está por acontecer essa grande vitória em Cabo Frio. Nós nem precisamos poder fazer o grande governo sem dinheiro, mas quanto mais dinheiro chegar, é melhor. Então, para vocês, é uma alegria muito grande agradecer a presença do deputado Paulo César, dizer para vocês que é uma alegria muito grande recebê-los aqui. Um ano novo cheio de paz, e acredite, nós vamos mudar essa história pela quarta vez. Boa noite a todos. Atenção, atenção, atenção. Eu quero que vocês agora fiquem de frente para o palco, podem se curvar para o palco. Registro a presença do vereador Paulo Henrique Corrêa, que também está aí, e Vinícius Corrêa, porque agora nós temos... Está pronto lá? Pronto. Temos para vocês agora, voltando a Cabo Frio depois de 8 anos, porque cantava comigo, mas depois aquela pequenez, porque eram pessoas ligadas a mim, nunca mais foram convidadas para vir a Cabo Frio. E elas voltaram a Cabo Frio porque eu voltei a ser prefeito. Quero, antes de apresentá-la, quero lembrar que os nossos advogados, Marcos Menezes, Carlos Gutia, Daniele e Magno, Carlos Magno, que nos defendeu lá em Brasília, também estão presentes a esse evento. Então, há 8 anos atrás, eles tocavam sempre, cantavam para a gente sempre. É a alegria de vê-los cantar, ou de vê-las cantar. Mas, repetindo, a pequenez, a falta de grandeza, só porque eram ligadas a mim, não voltaram mais, ficaram 8 anos fora de Cabo Frio. Mas agora Deus me deu a prefeitura mais uma vez,
E comigo chega para Cabo Frio as meninas cantoras de Petrópolis e de Cabo Frio. Aê! Thank you.
Quero convidar também o prefeito Alair Correia, que vai comandar essa contagem regressiva. Por favor, prefeito. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano novo! Feliz ano novo! Vamos abraçar aí, gente! Esse ano quero paz no meu coração. O esposo da nossa prefeita para aqui. Cadê o esposo da prefeita? O esposo da nossa prefeita aqui. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos. Sem parar, nossos passos pelo chão vão ficar. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia nasce novo em casa. Feliz ano novo! Esse ano quero paz no seu coração. Quem quiser ser um amigo, que me dê na mão. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer. Oh, marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer. Na palminha da mão quero ver vocês. Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ser um amigo, que me dê a mão. Vai lá aí! O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar. Jamanta! Agora é pra valer, hein? Vamos bagunçar. Ah, moleque! Simbora aí, galera! Vamos junto! Alegria, alegria, alegria! Vou pedir pra você ficar. Eu vou pedir pra você voltar. Eu te amo. E aí? É. Vou pedir pra você gostar. Eu vou pedir pra você me amar. Eu te amo. Eu te adoro.
pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. Jeito maneira, não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero me dou o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Espero para ver se você vem. Não troco essa vida por ninguém, porque eu te amo. E aí? Acontece que na vida a gente tem o risco de ser amado por alguém, porque eu te amo, eu te adoro. Sai, sai, chora. Semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. Gente maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Se é que eu espero, me dá o mundo inteiro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Vai! Nós estamos aqui numa festa maravilhosa de Ano Novo. E que é o que eu desejo para você. Um ano novo cheio de saúde, dinheiro, amor e paz para todos nós. Um beijo muito grande. Desejo a todos vocês um próspero, mas próximo, próspero mesmo, ano de 2013. E que você tenha felicidade plena, você juntamente com sua família. Isso é o que eu, Ninil Cavalcante, e o programa Fazendo Bem aqui da nossa Lagos TV deseja a você, telespectador da Lagos TV Canal 7. Sucesso total em 2013. O ano de 2013 seja um ano próspero e de muita felicidade para todos os munícipes. São Vicente, braços abertos pra esperar. Pois bem, cheguei, quero ficar bem à vontade. Na verdade eu sou assim. Uma lua me ilumina com a clareza e os brilhos do cristal. É, transando as cores dessa vida, vou colorindo a alegria de chegar. Oh, yeah. Boa viagem, Ubatuba, pro Marilene Guarujá. Praia do Forte, Ilha Bela, braços abertos, senta. E aí, como é que é? Pois bem, quero ficar bem à vontade. Na verdade eu sou assim. Descobri todos os sete mares. Navegar eu quero. Lembrar você, o sonho mais não faz mais.
eu. É. O mundo era só quem tá de branco vai cantar, vai. Boa noite, gente! Nossa, como tá quente aqui. Aí, esse aqui não tá aberto não, né? Tá legal. Tá. É um prazer, dizer que é um prazer mais uma vez a gente tá aqui participando dessa festa, Festa do Branco, aqui com todos esses amigos presentes aqui, né? E já agradecendo o convite, parabenizando mais uma vez nosso amigo Alaê Correia, mais uma vez aqui na nossa cidade, fazendo a alegria geral da galera aí. E é o seguinte, vamos pôr música do pedaço aí e falar pouco, né, Murilo? Murilo, o que você resolveu na quinta-feira? Olha, esquece o Marcelo, hein? Aí, Marcelo Agualusa. É rosa, hein? Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Everybody, bamba, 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 bamba. Desejo a todos um feliz 2013 com muita saúde e paz. São os votos do amigo Dr. Paulo César. Um feliz ano novo para todos. Que o prefeito Alaê Correia, né, democraticamente eleito pela vontade desse povo, possa fazer uma administração
boa, profícua e que traga muito benefício para a população de nossa cidade. Né? Eu quero desejar a toda a população de Cabo Frio um ano novo repleto de felicidades. Na verdade, esse novo tempo que começa no dia 1º de janeiro é o tempo da paz, é o tempo do amor, é o tempo, enfim, da dignidade. Esse tempo novo que começa, nós precisamos realmente pedir para que Deus esteja à frente e adiante no controle dessa cidade, no controle e na direção de toda essa cidade. Um ano novo repleto de paz, de felicidades. Alagos TV, a população de Cabo Frio, que Deus abençoe a todos. Se meus joelhos não diante de um bom motivo que me traga fé. Assim estarei pronto pra comemorar. Se eu me tornar menos faminto e curioso, curioso, o mar escuro é, dará um medo lado a lado com os corações. Valeu a pena, valeu a pena. Sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. Valeu a pena, valeu a pena. Sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. É. Se eu ousar tratar na superfície de qualquer manhã as palavras valeu a pena, 11, sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. Valeu a pena, 11, valeu a pena, sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. Valeu a pena, sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. E aí? Valeu a pena, valeu a pena. Pescador de ilusões. Valeu! E subo bem alto pra gritar. Eu vou de escada pra elevar a dor. E subo bem alto pra gritar. Pra elevar.
se é guerra ou perdão. Se na vida eu apanho, outras vezes eu paro. Mas trago a minha blusa aberta e uma rosa em botão. Até perto.